Fala, rapaziada. Vamos esperar, né, moço? Então, rapaziada, depois de ter andado uns 300 km aí, ó, com o pneu furado, cara, eu comprei o reparo ali, mano. Eu vou arrumar agora o bagulho. Vou arrumar agora, mano. Vê se tem um alicatinho pra puxar aqui, né? Meu pneu tá furado, mano. Ver se eu consigo tirar o prego, mano. Aqui o prego aqui, ó. Aqui o prego, ó. Foda, né? Bom, se tivesse um alicate. Olha. E vai jogar aqui, né? Furar de novo. Colocar na sacola. Não tem mais nada. Não tem mais nada, não. Isso aqui é pra cortar. Da hora, né? Ih, ficou um monte de cola aqui, mano. Caralho. Licutudo. Desastrado, né? Aí, ó. Mano, que furo grande, cara. Você é louco. Agora só não enchi. Guardar aqui, né? Vou
conversando, mano. Ô, irmão, você já usou? Não é, furou o pneu, mano. Aí eu tô consertando. Vai lá, Júlio, depois da conversa. Vamos ver o que acontece. Tá bom, os caras aí não tá trabalhando. Ah, tá bom. Falou, senhor. Falou, João. Ah, tem que andar, né? Ficar na mão é foda, né? Foda é foda. Tem step, né? É, não tem step. Carregou a câmera, mas pra mostrar pra vocês como que ficou aí, ó, deixar assim, né, porque o furo é meio largo, mas é isso aí, rapaziada, fiquem com Deus aí, tamo junto, hein.